Começando aqui, né? Hoje eu vou falar sobre um tema que eu adoro, acho super importante, que é a linguagem simples. Tendo a honra também de ter a tradução simultânea aqui em Libras, primeira palestra que eu faço com tradução simultânea, eu acho que é super relevante, é muito legal a gente poder ter esse recurso agora, né, de acessibilidade. Sobre mim, meu nome é Isabela, tenho 28 anos, sou uma mulher branca, de olhos e cabelos castanhos. E hoje eu vou falar sobre linguagem simples, porque escrever de forma acessível importa. Bom, um pouquinho sobre mim. Sou formada em Direito pela Universidade de Brasília. Hoje não trabalho mais na área, estou dentro do time de tecnologia como designer. Minha especialidade é design de conteúdo, então eu trabalho junto com programadores, desenvolvedores e designers, pensando no conteúdo das interfaces digitais, como deixar mais acessível, mais simples, mais intuitivo para as pessoas que estão acessando e mais acessível também. Dentro do direito, eu fundei uma iniciativa chamada Direito com Jeito. É uma iniciativa de linguagem simples para a área jurídica. Dentro do direito, sempre me incomodou muito a tecnicidade do direito, né? As palavras difíceis, o juridiquês. Então, eu sempre busquei formas de tornar a linguagem mais acessível. E com isso criei em 2018 Direito com Jeito, junto com outras duas pessoas. E até hoje a gente promove várias iniciativas, eventos, em prol da linguagem simples. Sou também mãe de duas gatas, sou casada, meu marido é desenvolvedor de jogos e influenciou bastante nessa minha transição de carreira também. Bom, falando um pouquinho sobre a agenda de hoje, eu vou falar sobre o que é a linguagem simples e também o que não é. O impacto social, a importância de promover a linguagem simples como uma questão de cidadania. Falar um pouquinho sobre o nosso cenário brasileiro a nível de educação e por isso a importância da acessibilidade da linguagem simples. Também falar um pouquinho sobre o que eu faço enquanto designer de conteúdo, que tem tudo a ver com a linguagem simples e a importância de ter um profissional designer de conteúdo dentro de times de tecnologia. E, por fim, algumas dicas práticas de como aplicar a linguagem simples no nosso dia a dia. Bom, o que é a linguagem simples? A linguagem simples, a melhor definição dela é dada pela International Plain Language Federation, que é uma comunicação na qual as palavras, a estrutura e o design estão tão claros que o leitor pode facilmente encontrar o que precisa, entender o que encontra e usar essa informação. Achei importante destacar essas três ações aqui, ou seja, encontrar o que precisa dentro de um texto. A pessoa está buscando, por exemplo, um usuário do INSS, está buscando entender melhor sobre o seu benefício. Ele precisa encontrar dentro daquele texto, daquele site do INSS, o que ele precisa achar. Ele tem que entender a informação que ele encontrou e ele tem que usar aquela informação de alguma forma, por exemplo, para requerer o seu benefício. Então, essas três ações constituem a linguagem simples. Você dá um poder para que o usuário possa, a partir daquela informação, tomar alguma ação. E o que que não é a linguagem simples? Existe um grande preconceito, uma resistência em relação à linguagem simples, como se o fato da gente tornar um texto, por exemplo, mais acessível, mais simples de ser entendido, fosse uma infantilização da linguagem, ou então como se estivesse distorcendo o sentido daquilo que foi dito, ou empobrecendo a linguagem, ou mesmo perdendo informações importantes. Existe até um verbo em inglês para isso, que é dumb down,
seja emburrecimento ali daquele texto. E nada disso é linguagem simples, porque a linguagem simples ela não vai distorcer nem o sentido daquela informação, ela vai simplesmente tornar mais evidente, mais claro o principal daquela informação, o essencial, e retirar aquilo que não é tão essencial assim. Existe um vício chamado burocratrês ou juridiquês hoje, muito presente inclusive no setor público, principalmente no setor público, em que uma frase que de repente poderia ser dita com quatro ou cinco palavras, se usam 20 a 30 palavras para dizer, né? E com muitas coisas ali que não são essenciais, que poderiam ser cortadas. Mas quando se tenta simplificar, a sensação de algumas pessoas é como se estivesse tornando simples demais. É quase que uma resistência cultural a essa simplificação do uso da linguagem. O grande problema é que, como a gente vai ver mais para frente, a população brasileira, ela tem um nível de instrução que não é tão elevado assim. E a maioria das pessoas tem dificuldade de entender textos complexos em que precisa extrair informações complexas, interpretar. Então, daí a necessidade, como uma questão de acesso público a informações relevantes, de tornar a informação mais acessível, né? A informação mais entendível. Bom, o burocratês, juridiquês, ele é quase que uma coisa cultural nos setores públicos, em departamentos jurídicos. Porém, com a digitalização dos serviços, especialmente os serviços públicos, muita coisa também precisou ser adaptada, tá? Por quê? Porque a leitura web ela é muito diferente da leitura física. Uma coisa é ler um livro de 20 páginas, outra coisa é ler um termo de consentimento online de 20 páginas. A leitura web, ela é mais ágil, é mais rápida. Normalmente a gente não lê tudo que está escrito, a gente escaneia a informação. Então, e normalmente, principalmente em celulares, o espaço é reduzido. Então, as informações precisam ser objetivas, precisam ser claras. E principalmente, a gente precisa usar a linguagem que o usuário também usa, não usar termos e palavras complexas que ele desconhece. Então, com a digitalização de serviços públicos, a linguagem simples começa a ganhar cada vez mais espaço e destaque. E a linguagem técnica precisa ser revista. Existe o movimento da plain language, linguagem simples, ele é bastante antigo, na verdade, não é atual. Ele começou em 1940 ali nos Estados Unidos e no Reino Unido, como uma forma de dar acesso aos cidadãos às informações do cotidiano. Hoje em dia, o movimento Linguagem Simples já faz parte da legislação de mais de 20 países, inclusive do Brasil. Existe uma corrente que é o Legal Design, que é o design das informações jurídicas. Essa corrente eu particularmente gosto muito dela, porque eu acredito que o acesso a informações legais é uma questão de cidadania que deve ser uma prioridade, deve estar disponível a todos e não aqueles que dominam os jargões técnicos e jurídicos da área. Para vocês terem uma ideia, por exemplo, a Microsoft, um termo de consentimento dela, tem mais de 15.260 palavras. Leva-se cerca de 1 hora e 3 minutos para você ler atentamente um termo de um serviço digital. E se a gente for comparar, por exemplo, com o livro de Macbeth, Shakespeare, também leva aproximadamente ali o mesmo tempo e quase que o mesmo número de palavras. Então, diante da agilidade dos serviços digitais, se torna cada vez mais difícil com que as pessoas leiam, por exemplo, aquilo que elas estão aceitando. Normalmente, as pessoas só aceitam aqueles termos técnicos
sem ler, sem ver o que elas estão aceitando. Existe uma corrente que é o legal design, que eu particularmente gosto muito, é a direito com jeito, que é a iniciativa que eu atuo junto com outras duas pessoas, é uma iniciativa de simplificação da linguagem jurídica para a população, para as pessoas de forma geral. E a ideia é que os documentos, os termos jurídicos, até mesmo as leis, a gente consiga mostrar como isso pode ser mais simples, como isso pode ser mais acessível. O legal design, ele usa recursos tanto do design visual, quanto também do conteúdo, arquitetura da informação, apresentação daquela informação, tipografia. Tudo isso influencia na legibilidade e leiturabilidade dos documentos, para que eles sejam cada vez mais acessíveis. Isso promove um grande impacto social também. Eu trouxe aqui um exemplo, da Universidade de Stanford. Lá existe um grupo de legal design institucional e eles promovem diversas ações de inclusão social, com base tem simplificando a linguagem jurídica. Então, aqui o exemplo que eu trouxe é, por exemplo, quando uma pessoa recebe uma multa e ela precisa ir até o tribunal numa audiência. E eles elaboraram toda uma cartilha mostrando como a pessoa deve procurar, como é que ela deve recorrer ao tribunal, quais são os passos que ela deve seguir, de uma forma bastante simples e bastante visual. Imaginem se trouxéssemos isso para o Brasil, o quanto isso facilitaria, por exemplo, o dia a dia de pessoas que não têm muita ideia de como é que funcionam os tribunais, de como funciona uma defensoria pública, de quais são os serviços públicos a que ela tem direito, a que ela pode acessar. Então, muita coisa pode ser mudada a partir do uso dessa linguagem simples. Bom, é um pouquinho sobre o nosso cenário brasileiro de educação. Nós temos aqui algumas informações de pesquisas públicas sobre como está a nossa educação hoje. Por exemplo, o PNAD de 2019, ele faz uma pesquisa com pessoas de 25 anos ou mais, e dessa pesquisa mostrou que 38,6% não possui instrução ou possui apenas o fundamental incompleto. Já o INAF de 2018, que é o Índice de Analfabetismo da População Brasileira entre 15 e 64 anos, ele é uma pesquisa feita para entender qual é a capacidade de ler e compreender textos longos e conceitos abstratos. Então, segundo esse critério, 88% dos respondentes dessa pesquisa tiveram algum grau de dificuldade, ou muito ou pouco, mas tiveram. Apenas 12% tinham facilidade de leitura, de compreensão de textos longos e abstratos. Já o PISA de 2018, feito com estudantes de 15 anos, os números mostram que 99,8% tiveram algum grau de dificuldade de leitura de textos longos. Apenas 0,2% tiveram facilidade com essa leitura. Uma outra pesquisa feita pelo Instituto NIC.br, chamada NIC Domicílios 2019, mostrou que 68% dos usuários que fizeram essa pesquisa com mais de 16 anos, eles buscaram algum serviço público pela internet em 2018, mas só 10% realizaram tudo online. E quando foram entender os motivos de terem desistido de buscar esses serviços pela internet, 55% informaram que o contato com o governo era complicado demais pela internet, e 33% que não encontraram o serviço que precisavam. A gente vê um problema muito grave também de etarismo, ou seja, pessoas que têm uma idade avançada, com 60 anos ou mais, e que
precisam de serviços públicos, como, por exemplo, de saúde e previdência, e que não têm acesso a esses serviços por conta da questão da acessibilidade das informações. São mais de 6 milhões de analfabetos com 60 anos ou mais no Brasil em 2019. E a taxa de analfabetismo em relação ao grupo como um todo, de 60 anos ou mais, é de 18%, ou seja, uma taxa bem elevada. Essa população normalmente tem dificuldade com o acesso a serviços digitais. É a população que mais precisa de serviços como saúde e como previdência. Bom, daí entra o papel e a importância da tecnologia como um instrumento de acessibilidade, tá? Então, com o avanço da digitalização de diversos serviços, surgiu uma nova experiência, uma nova especialidade na área de experiência do usuário, que é o designer de conteúdo. É a pessoa que é responsável por tornar o conteúdo dos produtos digitais acessíveis e intuitivos o suficiente para os usuários. Ou seja, é a pessoa que, ao desenhar uma interface digital, vai estar pensando em como aquele conteúdo que é oferecido ali é acessível. Se existe, por exemplo, para pessoas cegas, se o leitor de tela vai conseguir ler ou não aquelas informações que estão ali. Se as informações estão dispostas de uma forma que todos consigam compreender, se são usados jargões ou palavras técnicas demais, essa pessoa que vai estar responsável pelo conteúdo de produtos digitais. E como é que é o dia a dia de uma pessoa, de um designer de conteúdo? A pessoa designer de conteúdo, ela é responsável por elaborar, revisar e testar o conteúdo da interface com usuários, até que ele seja intuitivo o suficiente. É bem comum, dentro de tecnologia, que a gente use vários jargões e uma linguagem técnica. Toda área tem uma linguagem técnica. Mas o desafio do designer é tornar a linguagem acessível, sem usar jargões, mas usando uma linguagem que as pessoas entendem, que as pessoas compreendem, que é usual para elas. Trouxe aqui alguns exemplos de algumas ferramentas que o designer usa no dia a dia para tornar o seu conteúdo mais acessível. Por exemplo, existe a ferramenta chamada Hemingway, que quando você insere o texto lá, consegue ver quantos advérbios existem, se está usando a voz passiva ou não, o tamanho da frase, e aí com base em tudo isso vai poder dizer se o quão como é acessível aquele texto que está ali. Por exemplo, isso é dividido por graus de série, graus educacionais. Então, do primeiro ao quinto ano escolar, significa que a leiturabilidade ela é muito fácil. Do sexto ao nono ano escolar, significa que a leiturabilidade ela é fácil. E do ensino médio, significa que é difícil. E no ensino superior, muito difícil. A nossa meta é que sempre a leiturabilidade das interfaces digitais esteja do primeiro ao quinto ano, ou seja, muito fácil, porque a gente não consegue saber quem são as pessoas que vão estar acessando aquele produto digital. No caso da empresa onde eu atuo, é uma empresa de assinatura eletrônica, a ClickSign. Ou seja, ela te dá a possibilidade de você, por exemplo, assinar um documento entrando no seu e-mail e clicando em um botão. Pronto, ele já tem validade jurídica. Simples assim. Porém, é difícil explicar para as pessoas que sempre assinaram a vida inteira com papel e caneta que só você entrar no seu e-mail e confirmar suas informações, aquilo também já serve como validade jurídica do seu documento. Exige um esforço ali, a gente não pode usar uma linguagem técnica demais, jurídica demais, que as pessoas, por exemplo, com baixo grau de instrução, não vão conseguir compreender. A gente realiza também vários testes com os usuários para ver se aquela informação está sendo compreendida ou não, como, por exemplo, um teste AB, ou um teste que a gente pede para as pessoas preencherem com as palavras que faz mais sentido para elas, e assim
a gente vai pesquisando e usando as palavras que são mais acessíveis para os nossos usuários. Bom, algumas dicas para que qualquer pessoa possa aplicar a linguagem simples no seu dia a dia. Aqui eu destaco e agradeço a professora Luiza Fischi, que foi a precursora da linguagem simples no Brasil. É dela que eu extraí essas dicas de aplicação da linguagem simples e eu recomendo a todo mundo que siga e acompanhe o trabalho dela, que é bastante bonito. Bom, o primeiro passo para a aplicação da linguagem simples é sempre a empatia. A linguagem deve ser sempre a do usuário, da pessoa que irá ler e usar o produto ou serviço. Devemos entender para quem estamos escrevendo. É sempre muito importante, quando a gente projeta um produto digital, que a gente entenda quem são as pessoas que estão usando ele. Essas pessoas, elas têm alguma dificuldade de visão? Elas têm alguma limitação física? Qual é o grau de instrução dessas pessoas? Que palavras elas usam no dia a dia delas? Como essa pessoa vai acessar meu serviço? Qual é o tamanho da tela que ela usa? Qual é o tipo de aparelho que ela tem? Qual é o grau de instrução e inclusão digital do meu público? A partir daí, desses dados, a gente vai entendendo, e conseguindo projetar melhor o nosso conteúdo para o público que a gente quer atingir. Uma outra coisa também bastante importante é a gente estruturar a nossa informação em uma sequência lógica. O que eu quero dizer com isso? A informação, ela tem que ter uma hierarquia para que ela seja organizada de uma forma objetiva. Por exemplo, se eu quero escrever um texto, eu tenho que colocar logo no início do texto as informações mais relevantes, que são quem, o que, onde, quando, por que e como. É o famoso release lá do jornalista. Essa informação tem que vir logo no início, porque muitas pessoas não leem o restante do texto, elas leem aquilo ali. E se no início do texto eu perco tempo falando de coisas que não são tão relevantes e deixo essas informações para o meio, para o final, é muito provável que as pessoas não vão entender, porque elas não vão nem sequer ler aquela outra informação. Então, informações relevantes primeiro, depois vem o contexto explicativo daquelas informações e, por último, informações complementares, secundárias. Então, quando a gente escreve um texto, uma dica que eu dou, né? Marque com marca-texto as informações mais relevantes, para que depois que você escreveu e você marcou as informações, você reescreva, colocando as informações relevantes lá em cima e fazendo essa ordem de prioridade. Assim, a informação fica estruturada numa sequência lógica e mais fácil de entender. Um outro recurso também muito importante é a palavra conhecida. O que é a palavra conhecida? É a palavra que é mais conhecida para o seu usuário e não para você, que é especialista no assunto. Então, uma palavra conhecida, ela precisa ser usual. Se eu tenho, por exemplo, duas palavras, autenticar, por exemplo, e assinar, né? Eu vou escolher aquela que vai ser mais usual, que vai ser mais compreendida pela maioria das pessoas, porque a outra, ela é menos usual e pode não ser tão compreendida. Então, é importante que a palavra conhecida, ela seja conhecida, mas por quem não é especialista no assunto. E como é que a gente acha essa palavra conhecida? É possível identificar ela através de testes com usuários, quando a gente pede, por exemplo, para que ele explique com as suas próprias palavras o que que aquele produto ou o que que aquele serviço faz. A gente pode pesquisar em fóruns sobre o assunto e que as pessoas estão conversando ali livremente sobre aquele tema. Comentários em redes sociais, avaliações de aplicativo, na própria busca do Google, ver o que as pessoas mais pesquisam, que palavras elas usam. Então, tudo isso serve para identificar a palavra conhecida. Se eventualmente a gente precisar usar algum jargão ou alguma sigla, ele deve sempre vir acompanhado de alguma explicação sobre o que aquilo significa. Por exemplo, na Pixar, uma das palavras que a gente usa é signatário.
mas a gente sempre tenta, quando usar essa palavra, colocar signatário, aquele que assina, para que as pessoas entendam do que se trata. A palavra concreta também é uma coisa bastante importante. Palavras concretas são aquelas que se referem a objetos, pessoas e lugares. Já palavras abstratas dizem respeito a conceitos, estados, sentimentos. Na medida do possível, a gente tenta sempre usar palavras concretas e menos palavras abstratas. Por exemplo, trouxe um exemplo aqui de um texto jurídico. É certo que o Ministério Público tem ampla competência no exercício do poder de denunciar. A gente vê aqui que existem várias nominalizações, ou seja, verbos que se transformaram em substantivos. Quando a gente torna isso mais simples, como é a frase de baixo, compete ao Ministério Público fazer a denúncia. Ou seja, a gente simplificou muito, porque a gente cortou o substantivo abstrato como ampla competência, como poder de nos denunciar, e trocou por um verbo, fazer a denúncia. Outro exemplo. Leve em consideração a faixa etária dos usuários. É difícil, é mais complexo do que falar, por exemplo, considere a faixa etária dos usuários. Entende? O fato de você trocar um substantivo por um verbo facilita muito no entendimento, das frases. Outra coisa importante é manter as frases curtas também. As diretrizes internacionais de linguagem simples sugerem frases com até 20 e 25 palavras. Então, se você tem um trecho que tem 4 a 5 palavras, 5 frases, tente cortar elas em frases menores, para que fique mais fluido, para que as pessoas entendam melhor o que você está querendo dizer. Uma dica é fazer um rascunho e ir eliminando tudo aquilo que é desnecessário. E também a frase na ordem direta. A gente às vezes tem uma mania, principalmente no jurídico, de inverter a ordem das frases. A ordem natural de uma frase é sujeito, verbo e complemento. Por exemplo, as dúvidas sobre o combate ao vírus são cada vez mais frequentes. Aqui você tem o sujeito, as dúvidas sobre o combate ao vírus, o verbo são e o complemento cada vez mais frequentes. Se eu inverto essa ordem, vocês vão ver que vai ficar um pouco mais difícil de entender. Por exemplo, de como não fazer. São cada vez mais frequentes as dúvidas sobre o combate ao vírus. Ou ainda, as dúvidas sobre o combate ao vírus que prejudicam o diagnóstico são cada vez mais frequentes. Percebem como ficou um pouco mais complicado e até maior de explicar? Então, sempre na medida do possível, a gente deve manter as frases na ordem direta para facilitar o entendimento. Por fim, a fase de diagnóstico. Sempre que a gente avalia um texto, nós temos que verificar se existem elementos que dificultam a leitura, seguindo as seguintes diretrizes. Há alguma informação que desconsidera a pessoa que lê? Há alguma informação fora da sequência lógica? Há alguma palavra que seja incomum ou que seja abstrata? Ou alguma frase longa ou na ordem indireta? Tudo isso precisa ser considerado, tá? Bom, escrever simples, em síntese, é ser inclusivo. A maior parte da população brasileira possui um baixo grau de instrução e compreensão das informações complexas. E escrever para produtos digitais que abarcam milhares de pessoas é ter a obrigação de se comunicar de forma acessível, de forma que o máximo de pessoas consiga entender. Aqui um exemplo de um texto jurídico em que a gente fez esse exercício de descomplicar, que é o Código de Defesa do Consumidor. Vou ler rapidamente. O fornecedor de serviços responde independentemente da existência de culpa pela reparação dos danos causados aos consumidores por defeitos relativos à prestação de serviços, bem como por informações insuficientes ou inadequadas sobre sua fruição e riscos. Complicado de entender, né?
A gente fez uma versão simplificada dessa informação. Quem presta serviços, mesmo que não seja essa sua intenção, é responsável por reparar o prejuízo causado ao consumidor, seja por falha na prestação do serviço ou por não informar da forma devida os riscos ou como se utilizar o produto. Viu como fica mais simples? E é uma informação tão essencial que todo consumidor deveria ter, mas pela linguagem fica difícil de acessar. Bom, gente, é isso. Era o que eu tinha para apresentar hoje. Espero que tenha agregado de alguma forma, que vocês tenham gostado. E, bom, se tiverem perguntas, estou à disposição.